Alterosa Esporte Especial nessa noite azul de domingo, Cruzeiro campeão brasileiro, e eu te convoco a assistir amanhã, meio-dia 15, Alterosa Esporte com mais um mergulho, marcação cerrada, repercussão, mais festa azul por essas Minas Gerais, agradecendo a mais de 3 mil pessoas que estão ligando, 48% para o Zinho, 54% para o gol de ouro do título Mota, viu, Tonadinho? Tá vendo? Obrigado, obrigado. 46 a 54, então conferindo aí a nossa ligação. Vai ligando até amanhã que a gente confere. E agora, direto do corpo de, do caminhão de corpo de bombeiros, que está em carreata pela capital, recados para o Dudu. Aí o recado é pro Dudu, hein? Pode chorar, Dudu, pode chorar. Chora, não vou ligar. Não vou ligar. Chegou a hora. Pode chorar, Dudu, pode chorar. Dudu, pode chorar. Dudu, pode chorar. Dudu, manda um abraço pros parceiros lá da Lua, valeu. Olha, eu não vou ficar bancando aqui como é que posso dizer assim, o bobão de não dar os parabéns ao Cruzeiro, aos jogadores do Cruzeiro, e até mostrando que tem administração, que tem competência, que tem tudo, a todos os torcedores do Cruzeiro esparramados por esse Brasil afora. Minas Gerais ganha muito com isso, o atleticano um pouco para de se esconder um pouco da estatal, da Estrela Amarela, e eu quero convocar toda a torcida do Atlético, que amanhã todo mundo saia com a sua camisa do Atlético nas ruas, não para afrontar cruzeirense, como algum que a festa é desmerecido, mas que a gente prove para esses dirigentes que eu escuto do Atlético, que nós estamos largados, e apesar de estar largado, a gente ainda tem um amor. Convoco toda a massa para usar a camisa do Glorioso amanhã. Então a torcida do Cruzeiro, além da camisa, use máscara contra gases, contra naftalina, porque vai ser um fedozão na cidade. Mentira. E a torcida do América não coloca camisa, porque vai ter muita confusão se a gente usar a camisa depois de amanhã. Então, Dudu, José Carlos Machado de Capelinha mandou um e-mail perguntando... dizendo que a Lua está em quarto crescente, é isso mesmo, é? Não vai caber tanto a Lua de não. Vai ser uma viagem penosa, ele está perguntando se você vai de foguete ou de vassoura. Não, ainda também não, mas você eu vou agora. Eu vou agora. Você vai, nós vamos mostrar o compacto da terra. Claro, agora que eu vou, mano. Mais um pouquinho de compacto ou não? Então vamos lá. Não, vamos ver o compacto. Aqui vê o compacto. Não, gente, ó. Tá indo agora para a Lua? Eu estou indo para a Lua. Já vai estar certo, Dudu. Já vai. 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 Na camisa amanhã nas ruas. Tá bom, chega. Com você. Natalina, bye. A viagem é longa. Bye. Vamos lá, vamos conhecer então mais um pouquinho desse compacto do Cruzeiro, campeão brasileiro. Você não vai se cansar de ver essas imagens, né, Leandro Soares? Vou ver até cansar. Olha o Mineirão lotado, Mineirão azul, Mineirão... Mas eu não concordo com 73 mil, 100 mil os quebrados. Tinha que ser 71 mil. 355, porque falaram que os ingressos estavam esgotados. Pois é, nessa falta aí, Maldonado, que foi um dos gigantes do jogo, Zinho fazendo o gol. Primeiro aí que abriu o caminho para o título, Zinho, 3209-91, concorrendo ao gol de ouro do título brasileiro. E todo mundo reclama do lance, mas houve tanto corta-luz do lance, que pega na defesa do Paysandu. É, a defesa do Paysandu faz corta-luz nela. Mas não, o Márcio Lobo faz corta-luz. Estava impedido aqui que entrou. É, estava impedido mesmo, gol roubado, e roubado é que é bom. Título roubado, vale em dobro. Vamos lá. Além disso, em nome de toda a nossa equipe de esportes que acompanhou desde março aí essa maratona cruzeirense, também a atleticana no Campeonato Brasileiro, a gente tem que realmente dar, como diz o Dudu aqui, os parabéns a essa organização,
a competência do Cruzeiro, o Vanderlei Luxemburgo à frente, né? Um técnico dos mais competentes, provou mais uma vez ganhando o título brasileiro. E ganhando com duas rodadas de antecedência, né? Isso é mais importante. Gozado que a segunda divisão foi decidida com uma rodada de antecedência e a primeira com duas. E tem um detalhe, amanhã tem edição especial, caderno especial no estado de Minas, com promoção para comemorar o título do Cruzeiro. No dia da tarde está decidido. O dia da tarde está de Minas, bem lembrado. É, o gol do garagem. A farra. Bom, olha aí a festa da galera cruzeirense e mandando o Dudu pra Lua. Eles saem daqui do estúdio dizendo que isso é fã, Dudu. Pelo amor de Deus, cadê você? Tá do Dudu? Cadê você? Escuta, olha, Dudu. Dudu, volta, Dudu. Eu tô aqui. Beleza. A rádio já tá saindo? Olha o pessoal, promete a dívida pra ir embora mesmo, hein? Olha, rapaz. Boa viagem, já vai tarde. Obrigado. Já vai tarde. Vai falar direto da Lua no Autorasport. Ele tá indo ganhar? Olha lá, é. Rapaz, ele mesmo vai guiar. Valeu, Dudu, boa viagem pra você. Boa viagem. Carteira de foguete da hora. Obrigado pela sua audiência no nosso Autorasport especial. Amanhã, né, de 15, conto com você com mais festa cruzeirense. Parabéns a toda a nação azul. Dinheiro! E estabeleceu que 2003 seria o ano da raposa. Ainda que o horóscopo chinês não previsse isso. A diretoria manteve o Vanderlei Luxemburgo no comando. Deu ao treinador carta branca para formar a equipe. E também o Zé Cruzeiro e o lateral direito de Alana. Chegaram de Guarani, Leira, Martinez e o zagueiro de Dracena. Voltaram saíres mais tarde o volante Maldonado, desprezado pelo São Paulo, e Aristizábal, considerado por muitos o mais atacante na atualidade. Valor total do pacote, R$2.600.000. Mas que chance você não acha? Por exemplo, desse valor, o clube construiu um novo moderno centro de treinamento. Um verdadeiro hotel 5 estrelas para o clube 5 estrelas. Não é errado dizer que parte do sucesso do Cruzeiro passa por aqui. Antes de encarar longas 46 jornadas atrás de um título inédito, de obter vaga na Libertadores, por que não consultar esse caminho e preparar pela quarta vez a Copa do Brasil? Para o Tetra, o Cruzeiro trouxe do Corinthians o atleta David, campeão com o clube paulista no ano anterior. Com ele, a raposa transformou-se numa máquina de fazer gols, um rolo compressor que segurou o Flamengo na grande decisão. Andalex, já um dos destaques do Brasileirão naquela altura, fez a diferença com lances geniais, com assistências precisas e um gol antológico. Veja o que recebeu, Alex Wagner, cruzamento do toque! Do segundo tempo. 2-2 primeiro.
marcou 26 gols. Detalhe, em 7 partidas, apenas David, Aristizábal e Alex balançaram as redes. Com atuações expressivas, o time manteve uma longa série invicta que durava desde outubro de 2002. Foram 36 partidas até a derrota para o Vitória por 2-1 em Salvador, partida em que Alex, machucado, não atuou. Outro rubro-negro tiraria uma casquinha da raposa no primeiro turno. O Flamengo fez 3-0 no Maracanã, no chamado Jogo da Ressaca, dias depois do Cruzeiro faturar em cima dos cariocas o quarto título da Copa do Brasil. Um campeão se faz também com uma generosa dose de sorte. Mesmo quando jogou mal e não ganhou, o Cruzeiro lucrou. Com os tropeços de Santos e São Paulo ao longo da competição, a Raposa não perdeu a liderança nem a força ofensiva. E apesar da saída de David para o Bordeaux da França, o ataque fechou o primeiro turno com a impressionante marca de 52 gols anotados. Todos contra o Cruzeiro. Uma frente ampla se formou para abater a equipe mineira no segundo turno. O São Paulo tentou primeiro. Mota tratou de restabelecer a ordem com este gol, que garantiu o empate por 1-1 em Belo Horizonte. A liderança foi mantida, mas deixou de ser isolada na 25ª rodada. Com a derrota de 2-0 para o São Caetano e a vitória do Santos sobre o Paraná, Peixe e Raposa ficaram lado a lado na tabela. Empate por 2 gols contra o Coritiba e derrota para o Goiás 1-0. Deixaram uma pergunta no ar ao final da 28ª rodada. O Cruzeiro teria virado o fio? A resposta veio em campo, com 2 goleadas e um show de Alex, autor de 5 gols e outras assistências. A tarde ensolarada de 20 de setembro marcou para muitos a decisão antecipada do brasileiro. A 15 rodadas do fim, Cruzeiro e Santos mediram forças no Mineirão. Diego foi vetado minutos antes da bola rolar devido a um problema na coxa. No meio do Peixe, outras 65 mil pessoas assistiram a um espetáculo de futebol em que o Cruzeiro levou a melhor. Vitória por 3-0, que poderia ter sido bem mais. Depois de enfrentar os rivais diretos na luta pelo título, hora de acertar as contas com quem roubou pontos preciosos no primeiro turno. As esperanças de quem sonhava dar uma forcinha aos caçadores da raposa. Contra o Criciúma, Luxemburgo acabou com uma velha dúvida. Treinador, ganha jogo sim senhor. Com 3 alterações feitas de uma só vez no intervalo, ele virou o jogo e venceu por 3-1. A 10 rodadas do fim, só o imponderável ou algum vacilo do próprio Cruzeiro tiraria o título de suas mãos. Deslize como o de Edu Dracena, suspenso pela agressão contra Alex Alves no clássico contra o Galo. Punição que refletiu no elenco. Depois de quase um ano sem perder no Mineirão, o time foi surpreendido pelo Juventude. E caiu diante do Inter em Porto Alegre. Partida em que o meiazinho tornou-se recordista de jogos em campeonatos brasileiros. Para pôr fim ao abatimento, as 2 únicas derrotas seguidas em todo o campeonato e acabar de vez com qualquer reação adversária, o Cruzeiro resplandeceu. E pouco a pouco fez o torcedor entender que o título era uma questão de tempo, que a espera de mais de 30 anos chegaria ao fim, breve. Por um capricho dos deuses da bola, essa falta cometida por Alex contra o Paraná rendeu ao meia seu 3º cartão amarelo. Fora da partida contra o Paysandu, restou o Alex aplaudir o time que tanto ele comandou em 2003. E claro, comemorar o inédito título brasileiro. Tudo começou e terminou bem para o Cruzeiro, porque ele quis assim. Natural, portanto, falarmos de Vanderlei Luxemburgo no final. Há 10 anos ele deixou o banco para entrar para a história. Hoje, citar grandes nomes do Brasileirão é lembrar de Vanderlei Luxemburgo, o mais vitorioso treinador e seus 4 títulos. Cada um deles conquistados com verdadeiros esquadrões em campo. Times, a imagem e semelhança de seu criador. Grandes clubes como o Cruzeiro, que mora no coração de quem é apaixonado por futebol. Que
deixa seu torcedor cheio de vaidade. Pois na realidade, é um grande campeão. Campeão Brasileiro de 2003. Cruzeiro, Cruzeiro, incrível, tão combatido, jamais vencido.